lavoura. Lavoura aqui de cima, perto do barracão. Nós vamos patear aí com o valmet. Comprei um pé de pato novo, beleza? Então deixe seu like, se inscreva no canal. Ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Bora vídeo! Aí galera, o valmet tá sumido, né? Sumiu o valmet, galera. Tá sumidão. Pé de pato novo. Sumido, galera, o valmet. Nunca mais apareceu. Olha a capota frouxa. Tem que arrumar. Olha a conchinha. Tô pensando até arrumar esse ferro, galera. Tô ali com o John Deere quebrado. Quebrou o bicho. Fui bater, tinha uma lavada caçamba. Fui limpar ele, quebrou a roda. Quebrou a roda. Quebrou o eixo. Pedi pro meu pai fazer um furo ali e arrumar pra mim. Beleza? Então é, bicho. Vou botar aqui uma pedra e já acho com vocês. Aí galera, valmetão. Já começou o pateamento. Pressão, tá quase pifando aqui de tanta força. Ih, galera, tá quebrando o engate. Tá fazendo o serviço aqui. Senão... Toma pra cá, galera. Pra picar aqui, galera. Tá aqui pra picar. Olha, galera, aqui picadinho, ó. Tudo picadinho, botando a perna em cima. Vou dar uma pateada boa. Perdão. Ela vai patear sozinho. Acho que essa pedra vai cair. Vou botar outra. Muito pesada. Olha, rachou no meio. Já vou. Olha. Chão. Bora lá. Eu faço assim. Só de levezinho. Pra bem legal. Só na mão. Só pra dar uma mexidinha. Fechou. Já deu o valmet. Deixa o pé de pato aqui, ó. Na rua. Tô o valmet lá dentro do barracão. Tô lá, valmet. Ele, tá o valmet. Olha o John Deere. O Scan. O Scan não, o cardigão. Quando o cara tá com preguiça, galera, sabe? Eu não quero abrir nada pra não incomodar. Tá ligado? Massa das coisas pra tentar, tá ligado? Tem que ficar toda a vida. Essas portas! Não faz uma bala! Aí galera, falou! Baracão! Aí galera, fechou. Vocês podem ir em cima. Olha o bar aí, caminhão. Aí o telefone ligando.
esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Por favor, deixa se inscrever no canal e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.